tudo bem com vocês? Eu sou a Leiloca, do canal Leiloca Presentes, e hoje eu vou te mostrar os meus kits do Dia dos Namorados. Só lembrando que todos esses kits foram montados com os meus produtos à pronta entrega, eu não fiz pedido da revista, tá? Nem do Dia das Mães eu fiz, montei todos com os produtos que eu tinha e tenho ainda, e eu vou mostrar pra vocês um a um, tá bem? Vamos começar por aqui. Essa linda cesta aqui, pessoal, eu fiz, mostrei até no canal pra vocês, vocês lembram? E os produtos que estão aqui são sabonete, hidratante, toalha de banho, chocolate, tá? Joguinhos para os namorados. Essa cesta ficou muito bonita, ela já está reservada. A outra cesta é essa aqui do caiaque. Eu coloquei sabonete, coloquei esponja, tem chocolate, tem também um hidratante nós pecan e karité. Aqui do lado, gente, eu coloquei um lacinho para ficar mais bonito. Só lembrando que esses laços aqui, eles não vão ficar na alça da cesta, tá, pessoal? Eles vão ficar depois no saco. Essa daqui também já está vendida. E essa, o que dizer dessa cesta, hein, pessoal? Presta atenção. Olha que coisa linda. Mas cheia de graça. Essa cesta é da linha Humor, que eu coloquei óleo corporal, coloquei hidratante, coloquei sabonete líquido e coloquei essa linda necessaire em formato de boca que eu ainda tinha aí. Olha que bonito que ficou esta florzinha. Agora eu vou te mostrar os outros. Vem cá. Masculino, numa linha cesta de Vime, olha só. Coloquei Del Corporal. Esse daqui é o Natura Homem. Shampoo, cabelo e corpo. E uma linda necessaire masculina. Ficou nessa disposição. Vamos ver esse outro. Esse aqui é da linha Caiaque, desodorante colônia e o shampoo cabelo e corpo. Fiz na caixinha rústica, coloquei essa fitinha azul. Que tal, pessoal? Vocês estão gostando dos kits? Então deixa eu aproveitar para mandar beijos especiais aqui para Aparecida Santana, para Andréia, que é mãe da Manuele, lá de Itaituba, para Elciane Souza, para Carolina, lá de Manaus, para Luciana Aguiar, de São Bento, Pernambuco. Vamos continuar? Agora, olha esse kit aqui. Já até embalei esse aqui, gente. Vem vinho, Del Corporal Essencial, vem shampoo, cabelo e corpo, vem bombom, tudo da linha Essencial, tá? Este outro aqui são com produtos da linha Boticário. Olha, gente, como ficou esse kit. Eu fiz no formato de coração essa caixa. Coloquei o Malbec, o Shower Gel Cabelo e Corpo e um vinho. Esse daqui também já está reservado. Ah, pessoal, eu quero falar para vocês um detalhe bem importante. Todos os meus presentes do Dia dos Namorados, eles virão com esse lindo brinde aqui, olha. Vejam. Que é a foto do casal e atrás uma pequena frase. As pessoas estão escolhendo as suas frases. Olha essa daqui, eu não vou mostrar a foto para preservar aqui. Quem já comprou o kit, né? Mas tá escrito juntos desde 2004. Te amo. Então cada um tá colocando um pouco da sua história nos seus chaveirinhos, tá? Outro kit legal que eu tenho aqui. Esse aqui tá um arraso, gente, olha. Del Corporal, mais shampoo, cabelo e corpo nessa linda caixinha que eu ensinei vocês a fazerem num dos meus últimos vídeos no canal. Assim aqui vai sair, vai vir pro saco depois. Como este aqui, eu também tenho da linha Caiaque Urbe. Eu achei que esse daqui ficou também muito bonito, as cores. Também Del Corporal e shampoo, cabelo e corpo. Viram? Esse daqui, gente, eu vou vender por R$60. Alguns eu já tenho os valores, eu vou te dizendo. Esse daqui também vai ser 60. Os outros que eu não sei o valor, não posso dizer ainda, né? Olha esse daqui, gente. Ele vem com sabonete da linha Humor, vem com sabonete líquido, vem chocolate, vem joguinho, ó. Essas caixinhas aqui que me deu, já falei que foi a Yuri Melissa, me passou. Vinho, tá? E vem também o chaveirinho. Essa daqui é uma cestinha que eu coloquei alguns produtos da linha Essencial. Essencial exclusivo, Del Corporal, shampoo, cabelo e corpo. E uma caixa com dois sabonetes da mesma fragrância. Kit feminino! Fiz hoje essa belezura aqui. Olha só que lindo, gente. Que ficou na caixa rústica esse kit com desodorante colônia da linha Humor, Pitada de Humor. Ficou bem bonito esse. Também já está reservado. Tem esse aqui, que
eu fiz com vocês lá no Instagram, ao vivo, lembram? Esse aqui eu fiz ao vivo com vocês. Achei que ele ficou uma graça também. Olha esse laço lindo, gente, com aquelas fitas que eu comprei e mostrei pra vocês. Lindo, não é? Eu tenho essa cestinha aqui que eu coloquei produtos da linha Eco, que foi um óleo ainda da Flor do Luar e dois sabonetinhos da linha Eco, de maracujá e andiroba. Fica bonito, né? Eu acho que fica assim meio campestre, sei lá. Gostei muito dessa cesta. Beijos mais que especiais também para GE Presente de Aracaju, para as novas inscritas, a Leilane Farias, que é lá de São Luís, e para Márcia Cristina, lá de Petrolina. E um beijo grande também para Andréa Feitosa, de Rio Largo, Alagoas, para Sandra Silva, de Feira de Fã. Feira de Fã, eu acho, eu não sei, gente. Feira de...